Magnum. Quem assistia Magnum no seriado vai lembrar-se que a revista Mad fazia essas bagunças bagunçadas, zoava muito. E é bem interessante, bem divertido ver as caricaturas, né, que eram feitas aqui dos personagens e também tirar onda com as coisas que tinham no seriado, nos episódios que nós assistíamos aí à tarde. Eu particularmente não gostava muito do Magno, mas eu gostava de outros seriados, né? Mas eu via sempre as chamadas na televisão. Eu acho que você também, se você tiver mais de 50 anos, você também via, né? Ou assistia Magno, alguém da sua casa assistia, né? Dá seu like aí, se inscreve no canal. Venha conhecer meu canal, convido você a conhecer o meu canal. Eu sou um animador, colecionador de gibis antigos, coleciono várias coisas antigas, brinquedos. Postei vários vídeos aí, quem sabe tem o brinquedo que você teve. Dá seu like, se inscreve aí, assiste meus desenhos animados. Eu faço animação, já trabalhei em estúdio e agora eu posto meus desenhos animados aqui. Eu mesmo ponho música, ponho várias coisas totalmente original, animo quadrinhos antigos, cenas que eu acho que valem a pena. Se inscreve aí no canal.